Ora então, muito bom dia. Cá estou eu outra vez. Mais uma caminhada de domingo. Good morning. Here I am again on another walking Sunday walking. Estou agora a ir em direção à torre, à aldeia da torre. I'm heading towards the village of Torre. Always at Portugal. Always at Portugal. Espero que gostem. Hope you enjoy. Caminhada filmada por uma GoPro Hero Mais. Walking filmed by a GoPro Hero Plus. Or yes, plus. Or more. Well, whatever.
Tenho que ouvir uma boa música no meu tablet, no meu tablet, minha cacauete. I'm listening some good music on my tablet. Você não consegue ouvir porque estou com os auriculares. Estou a escutar hoje, não esquece. Can't hear that because I'm with the crap. Just a moment. See? That's why. Okay, let's proceed. Vamos seguir. Estamos na aldeia da Torre. We are at village of Torre. A very nice village. Uma bela aldeia cheia de boas pessoas. Muitos amigos que eu cá tenho. Full of good people. I have here lots of friends. Very nice people. Muito boas pessoas.
Espero que estejam a gostar. I hope that you are enjoying. Uma bela casa. A nice house. Acho que já chega. I think that's enough. Ora, dá-se, sim, dá-se a massa, está certo, dá-se a massa ao primeiro local de descanso. Vamos lá, nas calmas, ouvir uma música, slowly, do spam, from a Samasa to the first resting place, let's go. Leva aqui uma garrafita. A água não é de uso, só a garrafa é que é. A água é de compra. Caldas de cova. Não é de luz. From water. Not from luz. Of course. É por 6 it. É por 6 it. It. Oh, sorry. É por 6 it. The water in this bottle at a surface commercial surface and it's from Caldas de Penacova. Comprei numa superfície comercial. Da garrafa já a tinha. But the bottle, I already had it at home. Let's go. Vamos lá. Sorry any mistakes on my multilingual.
Da. A grande subida. The big ascent. Or accent. I think that's ascent. I'm not very good today. I'm not very well. Let's proceed. Let's proceed. A cantar para mim próprio, singing from myself. Temos que nos rir, pá. We have to laugh. Guys. Oops, we must love it. That's the right term. Sorry, we must love it. That's it. Continuando, proceeding. Não era nada. Está tudo em ordem. It was nothing. It's everything fine. Don't worry about the video. Não se preocupe com o vídeo. Eu posso editá-lo. I can edit it.
ok. É tudo bem. Excuse me. Oops. Okay, I think that's here. Oh boy. Here we are. Aqui estamos nós. Ora, estou aqui a seguir exatamente o mesmo caminho que segui numa das caminhadas do domingo executadas o ano passado. E depois ponho na legenda qual o número, qual foi essa mesma caminhada. I'm following exactly the same route of one of the Sunday walkings executed last year. I later put the number of the walking on the subtitles.
Estou aqui na aproximação aos ganados. Mas vou passar pela rua principal dos ganados. Não vou passar por dentro da própria aldeia. Vou passar à volta. I'm approaching village of ganados. But I will go through main street of ganados. I will not enter at the village itself. Thank you.
Continuando. Proceeding. Ali é a aldeia. There is the village. Some cows and the bulls. Ovelhas e bois. Oh yeah. Main Street of Ganados. Let's go! Without pausing the video. Sem pausar o vídeo. Ou seja, vou juntar a aproximação aos ganados com a passagem pela rua principal dos ganados. Decidi juntar ambos os vídeos. Wow, what a beast! Wow! Olá! I decided to join both videos, approaching ganados and passing through main street of this village ganados. Bora lá, let's go. Próximo local de descanso, Olas. Next resting place, Olas. Thank you.
Eu moro ali adiante. Ali onde está aquela espécie de armazém lá adiante. I live over there. Where is that crap? That kind of house, but isn't. Thank you.
moment, changing hands. Now the camera is on the left hand. Na mudar de mãos, agora a câmera está na mão esquerda. Ora, este acho que é o último vídeo, se não me engano, desta caminhada dominical. Acho que é o último vídeo. Se for, terá que chegar até às aulas. Certo? Não estou lá muito longe, não. Estou lá perto. Parece estar atravessado de Ribeira e a chegar à grande subida. Se calhar faço um só. Faço um só. Portanto, este é de certezinha que o último vídeo. I think this is the last video of this Sunday walking. I'm not sure, but if it is, I must do it up to the next village. The village is up there. It's up there. If yes, I will cross the river side. I will accent up there, and village is right next to that accent up there. So, if this is true, this is the last video. If not, it isn't. Okay? See you in the next minutes. Crossing the riverside and mix accent up to the next village of Olas. Vemos nos próximos
vemos nos próximos minutos. A aldeia já lá em cima. Uou. What the? Damn. What happened here with this bridge? Oh my god. Oh. Someone hit this bridge. Oh my boy. It's gone. Crap. Some water. Ora, hoje é janeiro e o dia é dia 24 de janeiro de 2016. Today is January 24, 2016. 7 minutos e 40. Ha! Olá pessoal, pensava que fosse mais longo,
Cá estamos. Estava a ver quanto tempo é que o vídeo já tinha gravado. 8 minutos, agora mesmo. Hello guys. I was checking the duration time of the video. Okay, let's proceeding. Tá quase, it's almost. Cansado, tired. Cansado e com fome. Tired and hungry. I'm already hungry. Okay. Here we are. Here we are. Aqui estamos. Vindo ali. Vim lá de cima e vindo ali de cima por ali abaixo. I come from there, over there. Down there. And here I am. Aqui estou. Segundo local de descanso. Second and last. Resting place.
último vídeo, last video. Espero que o vídeo tenha ficado bem. Fiz bem melhor. I hope that the video is fine. Many people here in the street. Espero que tenha ficado. I hope that the videos are well filmed. Fiz melhor, tentei desviar os carros, a imagem das pessoas, relações de privacidade, claro. E olha, espero que tenham captado o que eu queria captar, né? E até outra caminhada a realizar futuramente. Espero que tenham gostado. E até lá. Hope you enjoy it. Hope that videos are fine. Well captured, filmed. And until another walking to be done shortly. I think. In the next future. Until there.